Olha, todos nós temos segredos guardados lá no fundo do nosso coração. Todo ser humano tem muitos segredos guardados no fundo do coração. Existem segredos conscientes e segredos inconscientes. E todos esses segredos precisam ser desvendados. Todos precisam ser desvendados. Você precisa entender que expor para você mesmo seus segredos é importante para que você tenha clareza deles e passe a colocar o seu holofote, possa colocar luz nesses segredos para que eles sejam resolvidos. Isso é amar a mim mesmo, isso é amar a si próprio. E isso tem a ver com te ajudar a reduzir o nível de ansiedade que você pode estar provocando para o seu próprio organismo. Isso tem a ver com um remédio para a alma. E nós escondemos segredos até de nós mesmos. E sabe por quê? Por que que você esconde muitas vezes segredos até de você mesmo? E isso é inconsciente, mas na verdade é como se fosse um mecanismo de defesa para você não sofrer. Exatamente isso. Aí você esconde segredinhos lá no fundo para você não sofrer. Bem, porém, tem uma questão. O nosso corpo, ele fala. E aí o nosso corpo, ele guarda todos esses segredos. Os segredos estão lá no fundo da alma. Lembrando que nossa mente, nosso psiquê, né, está na nossa alma. Então, os segredos você esconde aqui, ó, lá no inconsciente. E aí você sente, ó, coração, sentimento. E aí você irradia energia de acordo com aquilo que você está sentindo, que é aquilo que está lá no inconsciente. O inconsciente joga para o cérebro dá comandos para o seu corpo. E o seu corpo responde. Seu corpo guarda tudo isso.